shot to even get his one kill coming out. But 45 second mark, there were three shooties here ready to stop this. Great shot from Red. So that's, yeah, that's one situation where sometimes it is worth upgrading. Look at FaZe as a 1-for-1 and be like, well, that's the trajectory we need. I want to go 0-3 and then follow through with the fall final. Rapaziada, é nítido. O Simple tá pistola, cara. Desde o último Major, o Natus Vince, ele não vem aí desempenhando muito bem. E o Simple tem ficado sem paciência. Ele tem dado muito rage. E muitos desses rages são direcionados ao Sad Boy. Esse clipe aqui dá até um pouco de dó do Sad Boy, porque eu não sei o que ele falou, mas fazendo uma linguagem corporal, pela afeição do Sad Boy, parece que ele meio que já estava se desculpando por algum possível erro ali que cometeu. E o Simple dá um baita rage nele, mano. So that's one situation where sometimes it is worth upgrading. Essa cara que o Sad Boy fez, mano, deu dó. E o Simple, ele tava acostumado a ganhar absolutamente tudo. Com o Bumba, o time praticamente não errava, né? Mas Bumba teve que sair da equipe por uma baita treta que deu. Você não sabe, ó, aconselho assistir esse vídeo. E parece que o Sad Boy não tem aí agradado Simple e companhia. Não é à toa que o time da Navi confirmou um sexto player. O Nipple, jogador da Navi Júnior. Quem sabe um novo Monese, um novo Beat. As pessoas não falam muito do Beat, porque o Beat joga no mesmo time que o Simple. Logo, o destaque maior, quem é mais falado, sempre será o Simple, mas o Beat é um dos melhores do mundo. Ninguém discorda disso. A Navi disputou um campeonato, Blast Premier Fall Final 2022. Já foi eliminada, né? Ganhou da Fluxo inicialmente de 2-0. Logo após, perdeu para Liquid e para NiP. Nesse torneio, o Nipple, que é esse cara aqui... Mega LTV não tem foto. Nesse torneio, a Navi já levou o Nipple. Como sexto player, ele não jogou. É um garoto de apenas 17 anos, que já foi levado para pegar um pouco de experiência, mesmo que não jogando. Enfim, só de estar convivendo ali com jogadores, e é bem provável que ele seja o substituto do Sad Boy aí para as próximas partidas. É muito difícil que o Sad Boy continue como jogador da Navi. O Nipple tem o Hobbit também, que a Navi, enfim, demonstrou aí um interesse. Mas, pensando empresarialmente, é até interessante para a Navi testar, dar oportunidade de um garoto de 17 anos jogar. Ainda mais um garoto tão talentoso, porque mesmo que ele não fique do time, se em pouco tempo ele conseguir demonstrar toda a habilidade que tem, ele se torna um jogador muito cobiçado pelas outras equipes, e a Navi consegue fazer muito dinheiro, como fez vendendo Monese pra G2. O Nipple tem 17 anos, é ucraniano, vem da Navi Júnior. Nos últimos 3 meses, o rating 2.0 dele é de 1.19. Muito bom mesmo. Jogando pela Navi Júnior aqui, ó, ele espancou a Fury Academy, 16-6. Nessa partida dele contra a Fury Academy, o rating 2.0 dele foi de 1.81. O cara foi o que mais fez kills na partida, mais deu dano. Ele terá a difícil missão aí de, nos próximos campeonatos, muito provavelmente, substituir Sad Boy. Vou revezar com Sad Boy. Não sei. Vamos ver, mano. Tem que acalmar o Simple, tá ligado? O Simple tá muito tiltado. Não é de hoje. No Major eu já tinha percebido. Fica triste, não. Eu não acho que o Sad Boy seja o problema da Navi. Mas, quem sou eu, né? Os caras lá, pô, tem o Blade, que é o coach, tem os analistas. Eles acho que sabem o melhor pro time. Mas eu não acho que o Sad Boy é o problema. E tem a parada também, rapaziada, que ali naquele elenco, o Sad Boy é o único jogador que não é multicampeão. Quando a Navi ganhava tudo, o Sad Boy não fazia parte da equipe. Então ele tem uma baita de uma pressão ali, afinal ele está do lado dos melhores. Quando o melhor bota uma pressão muito forte nele, eu acho que o Simple não tá sendo um bom líder. Acho que tá faltando paciência. Porque se ele dá rage e deixa muito nítido essa insatisfação com o Sad Boy durante a partida, isso coloca muita pressão sobre o Sad Boy na partida. Isso faz com que ele desempenhe mal, é óbvio. Só quem já jogou algo competitivo, seja profissional ou não, sabe como o psicológico influencia. A sua confiança diz muito sobre você dentro do jogo. Essa é a minha opinião. Comenta aí, eu quero saber a sua. Primeiro, o Sad Boy é o problema? Segundo, Simple tá ou não tiltado? Tá sendo ou não um bom líder? Opinem aí embaixo. Vou ler o comentário geral e ó, 796 mil inscritos. Vamos bater 800 mil até o final do mês. Falta pouco. Se inscreva aí no canal. Tamo junto. Vamos lá. Mas será que esse cara joga mesmo? Será que ele faz milagre? Vamos conhecê-lo um pouco mais. Cross.
O Johnny usou o cupom Rio 2022 no CSGO.net e ganhou essa linda AK-47 arabesca dourada com adesivos dourados dos times brasileiros. Mas calma, ainda não acabou. Até o final do mês, quem utilizar o cupom Rio 2022 no CSGO.net participa do sorteio de 5 facas Doppler. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Link do site e do formulário tá na descrição. Já pensou ganhar skins apenas jogando CSGO? Pois agora tem como. Faça parte da matilha na Faceit, faceit.com, faça seu cadastro, entre no nosso clã, crie sua lobby e jogue. Jogue muito. Os jogadores mais ativos serão recompensados com muitas e muitas skins no final da temporada. Faceit.com, faça parte da matilha, link na descrição. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Conheça o Nipple, a nova revelação da Navi, de apenas 17 anos, que tem aí a responsabilidade de convencer e tranquilizar nada mais, nada menos que Simple. Ó, o Hat Trick, que era um garoto que também estava sendo testado pela Navi. Bit of pressure here. Hat Trick trying to play over top of the shelf. Ooh, he saw a head, and he will actually kill a bruiser. Then a second Deagle kill comes through from Nipple. Nice grenade. 50 damage off Altex. Deagle gets softened. Okay, Nipple with the eight. To the AK from the first to the four. O cameraman não pegou uma kill na tela do Nipple, mano. Tá maluco. This might not matter. His team need to get into B without him. 10 seconds left. Vamos ver aqui, ó. Lurkers or rotates rather, but segurou um, segurou dois, em vez de esperar o terceiro. Nipple locks it down. It must be cold out because this Nipple's rock solid. Sensacional. Ó, live dele. Um. Dois. Nossa, como que esse tiro não pegou, cara? Ah, esse pegou, tá suave. Lindo. A última kill não foi dele, pareceu que foi, mas não foi. Ó o entry. Acho que essa molotov foi errada. Não tem problema. O bicho desenrola mesmo assim. Alguém no banco. Aqui é pura noção de jogo, porque nem eu nem ele viu aquele cara, tenho certeza. Mas imaginou o retake, né? Enfim, vai se reposicionar. Vai virar 3x1, quer ver? E se tá aqui nesse compilado é porque provavelmente ele ganhou. 3x1, ué. 1. 2. Putz! Não ganhou, velho. Putz, que saco. 5k e não ganhar round deve ser muito zoado. Mas tudo bem. Vamos ver esse pistol. First headshot comes in from the Navi vai junior direto, player, but será? He is going to stick the defuse. Ele não tem kit. Will he go não for it? Although he is not sticking it, gets the headshot. Jogou. And he will have more than enough time. Jogou. Não fez barulho, teve paciência, esperou. Sensacional. Vamos ver o entry do garoto aí. Pô, é osso. Ó, tudo bem, ele é pro player, não é streamer. Mas alguém avisa o cara que a meta ali de doação você não põe em cima do kill feed. Tá, 4 shots ali lá. Mágico esse pistol, hein? Mágico. Ó, agora sim a live tá bonitinha. Ó. Facecam. Nada cobrindo algo importante. Ai. Nossa. Que dó que essa terceira bala, que essa quinta bala não pegou. Oh, o pessoal viu ele, round difícil, hein? Ele foi identificado. A MP9 tá muito forte, rapaziada. A MP9 tá muito, muito forte. Muito forte. Nossa senhora. Tá muito forte. Yeah, that's so overconfident. Jag har lite kack där, Adrian. Ja, jag försöker hålla ruins också, bro. Jag kommer picka bäst. Hoppare, jag kommer söka sätet, jag kommer söka sätet. Ett. Jag är redo picka, så måla mig. Håller du? Nice. Nice, Anton. Super ruins. Jag håller sätet. Ett skott, Anton. Ruins. Ruins. Gömde. Nossa, ele sambou na frente do Sapec. X1. Lindo assim, ganhou um round, maravilhoso, perfeito. Mas o AWP ali não poderia ter errado esse tiro, não. Não poderia. Não pode. Zero, porque pode.
forte. Mas, né, tava bom pra ele. Would you say 2-3 more seconds would have done that? Yeah, but it's like the Regali clutch earlier, right? Like dele. When we had the same plot, same Matt Regali. Lindo, lindo. Fala. Que sprayzinho, mano, controlado, hein? Que sprayzinho controlado. Que maravilha, mano. Vamos ver a AWP dele. Бонита бала. Они второй бы сделали, ещё один портал. Lindo. Lindo. Marotou ali na smoke. Contou um pouco com a sorte aí nesse tiro palácio, mas tá safe. Tô aqui jogando pela nave Junior. Hold the line. Don't have to overcommit ZTR. That's the first warning shot. Now let's get back. And why is the orb so close? I couldn't tell you, Vinko, but let's fall back, boys. Põe nele, cameraman. Ih, rapaz, oh, como que o cara no round Echo consegue se infiltrar no mercado dessa maneira despercebido? Vamos ver o que ele vai aprontar aqui. Mas ó, Echo dos caras, formado do time da NiP, pelo que parece, NiP Junior, não sei. Oh, Nilo's down. It's a disaster, really. Como que ele sabe do L? Os caras devem ter passado a cal. O pessoal que tava no tapete passou a cal. Ele sabe que tem L. Tome, mais uma, toma. Eu não sei o que vai acontecer, mas eu vou falar uma parada. Uma kill que ele fizer aqui já é lucro. Porque o que ele fez nesse round já tá pago. Não tem como. Se infiltrou, não sei como, mas se infiltrou ali no mercado. Matou o que tava olhando o tapete. Deu espaço pro time entrar. Matou o L. Vamos lá, vamos ver. Se ele matar mais um, aí é inacreditável. Matar, vai matar, vai matar. Se ele matar mais dois, aí eu, mano, fecho o vídeo. Se ele matar os outros dois, eu fecho o vídeo. Pegou ainda. Não, mas, mano, os caras vão ganhar um round, né? Não tem como. Se perder esse round, é muito pecado. 2x1, eles não vão perder esse round. Não, os caras estavam formados, sobrou logo que não tinha arma. Coitado. Nossa, mas o que ele fez aqui? Nossa, mano, eu já fiz react do Monese 2 anos atrás. Já fiz react do Bimas, do Onquerê, que era outro player da nave Júnior. Óbvio, o Nipple, ele não faz jogadas tão plásticas quanto esses caras. Não tem nenhum flick cabuloso, mas assim, é um jogador durinho, preciso, faz a dele. E no CS você não precisa de plasticidade, você precisa de algo correto, você precisa do CS correto. E o que ele fez aqui foi incrível, incrível. Tome. Nipier. Matou 3 até agora. E esse que passou pro bomb passou bem miado. Deve estar 99. É. Lindo, lindo, lindo. Tem uma travada aqui. Foi da live dele. Vamos atrás do mano. Olha, pra quem fala que M4A4 não tá no meta. Last ramp. Maybe Ivy. Loucura. Mano, engraçado que, assim, isso que eu vou falar é uma regra do CSGO. Fallen falou muito sobre isso recentemente. Nesse caso, o Nipple tava olhando pra essa smoke dissipando. O cara que tá dentro da smoke, ele tem vantagem. O cara que tava dentro da smoke, ele viu o Nipple primeiro. É que o reflexo do moleque é, assim, do caramba. Mas ele tinha as vantagens ali naquela jogada. E mesmo assim ganhou. O nave Junior versus OG Academy. Nipple's gonna have to come in big with the clutch. And as Oxygen misses the op shot, that definitely gives him a chance. Again, time is of the essence. The offer has to push in, has to force this fight. And it's just so uncomfortable with Nipple playing behind green. Irinha firme do moleque, mano. Bem firme, bem firme. Dela de live assim é muito louca. É fantástica. Eu gosto. Ó, o USP dele. Ui. Oh, essas balas. Essas balas no ar de USP são satisfatórias. Demais, vamos ver o piso do moleque. Entrou. Kitchen, mano. Two kitchen.
Lindo, lindo, mas não é que joga muito, guys. Repito, não é um compilado aqui de jogadas plásticas tão super flick shots, que é outras desumanas, não. Mas, se for convocado pela Navi, pô, ele sabe. Ele sabe, o moleque... Enfim, torço pelo bem dele, que a carreira dele dê certo, que não ganhe muitos títulos, né? Deixa os títulos aí pra Imperial, Fury e outros times brasileiros. Não dá pra também ficar torcendo aí pra time gringo. Vamos ver no que vai dar. Lembrando, rapaziada, se você gosta de CSGO, aqui no canal Cachorro 1337, vídeos, no plural, todos os dias. Então, mano, por favor, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, é muito importante pra mim. E é isso aí, mano. Zé Rinho, eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!